aí sim, hein? Chegamos aqui, tá recebendo o rei do peixe, é o céu. E lá do lado da construtora, maravilhosa, irmã de Kiene, Santo Deus. Glória a Deus, é o céu, irmão Alexandre, de Ji-Paraná, aqui no Rei do Peixe. Meu Deus, a maletinha dele, meu Deus. Deixa eu mostrar para vocês a estrutura da igreja, bem de pertinho. Olha que bonitinha. De madeira. Imagina só, ó. Você sentar aqui, escutando a palavra, uma vista dessa daqui, Santo Deus. É o céu. Eu falo para vocês que é o céu. Santo Deus. Com os bois, as vacas. Tranquilidade. É Deus. Ó, os irmãos chegaram. Paz Deus, irmão Bertolino. Glória a Deus.